Eu sou Daisy Costa e hoje a gente tem uma aula de modelagem e costura onde eu vou te ensinar a fazer um vestido fofo de caipira, vestido caipira para você curtir a sua festa junina. Em casa com a sua família, porque não? Então, eu vou te ensinar um vestido, um vestido muito fofo, fácil de fazer, é só você colocar a sua criatividade para funcionar. Para você colocar e agregando é, aviamentos, decoração para poder ficar aí do seu gostinho. Vale lembrar o seguinte, gente: uma coisa muito importante quando a gente vai fazer um modelo infantil. Hoje em dia, a tabela de medidas infantil ela não está mais. É baseada na idade da criança e sim no tamanho. O que eu quero dizer com isso? Que você, quando for fazer uma peça infantil de roupa, você tem que se atentar ao tamanho que a criança veste e não à idade dela. Como assim? Uma criança de dois anos ela pode vestir um tamanho de dois anos, como também ela pode vestir um tamanho de quatro anos, como é o caso da minha sobrinha, por exemplo. Então, não necessariamente você vai fazer uma peça de roupa para a idade da criança. E a numeração que vem nas peças infantis é, é em relação a isso, ao tamanho. Então, toda vez você tem que saber se atentar ao tamanho que a criança veste. Perguntar sempre qual o tamanho que essa criança veste, não a idade que ela tem, tá bom? No meu caso, a Maria Antônia, por exemplo, ela tem dois anos, quase três, mas tem dois anos, só que ela veste roupa de dois anos, ela é magrinha e pequenininha. Minha sobrinha veste roupa de 4, 6 anos. Tá bom? Então fique atento a isso. Lembrando que aqui eu não vou me atentar a medidas específicas. Vou fazer um vestido infantil, mas você pode adaptar para med para medidas é, teen, para juvenil, para adulto, tá? Então a forma de fazer é a mesma. Você pode adaptar as medidas que você quiser utilizar. Beleza? Bom, dadas essas informações iniciais super importantes, vamos então ao que a gente vai utilizar. Eu escolhi é, essas duas cores aqui contrastantes, que é o quadriculado vermelho e amarelinho, acho que fica fofo, enfim, você pode usar a cor que você quiser. Não é um tecido 100% algodão, é aquele poliéster, né, que é mais durinho, mas enfim, é o que eu tenho, você pode utilizar aí o que você quiser de adereço também, ó, rendinhas, fitinhas, vou utilizar também filó, tá? E aí você vai fazendo aí da forma que você quiser. Tenho aqui as minhas medidas. Ah, na parte de trás eu vou utilizar botão de pressão. É de plástico, tá? Você pode utilizar zíper também, fica a seu critério. Vou então pegar aqui a minha folhinha de papel pra gente fazer um molde. Gente, eu vou fazer um modelo bem simples, tá? Eu vou deixar todo o destaque para os aviamentos e para decoração. Então, eu vou pegar aqui a medida do tórax. Peguei a circunferência do tórax da criança. Se você for usar medidas de adulto do busto, né? E aí, divide por quatro e coloca dois centímetros de folga de vestibilidade, tá? Pra ficar mais folgadinho. Aí, eu vou esquadrar isso daqui e vou colocar a altura que vai no finalzinho do finalzinho da quedinha do pescoço, tá? No ombro. E vou descer a medida de altura de blusa. Na, no caso de criança, tá? Até cinco... Criança, assim, até, digamos, oito anos. Sete, oito anos que não tem volume de busto, eu aconselho a fazer o, a altura da blusa logo abaixo do busto mesmo, do peito, sabe? Que fica um corte império, porque essa, criança na verdade ela tem, principalmente as menores, ela tem a barriguinha muito saliente. Então não tem como você localizar a cintura na região do umbigo mesmo, porque ainda não tem essa parte do corpo formadinha, tá? Então para criança eu sugiro que você coloque a altura logo abaixo do, do busto mesmo. Pra quem já tem busto, né? Peito mesmo formado, aí sim você pode localizar a cintura na região do umbigo, tá? Que é a parte da cintura fina, cintura alta. Aqui eu vou colocar 17 centímetros, que vai ser a altura da blusinha, vai corresponder à altura da blusa. Aí eu fecho esse retângulo, quase um quadrado, né? Vai ficar assim, porque é para dois anos esse tamanho aqui que eu tô fazendo, por isso está pequenininho. Vou colocar uma abertura de decote aqui de 7 centímetros e a altura também eu vou colocar na altura eu vou colocar 8. Eu venho e faço um decotezinho redondo. Pode fazer quadradinho também, fica bem bonito para modelo infantil, mas eu vou fazer redondinho. O ombro eu medi, vou colocar o ombro todo, que no meu caso é seis. Vou esquadrar. Vou descer a medida de cava que a gente tira da mesma forma para tamanho infantil, tá? A circunferência total e vou pegar a metade dessa circunferência e colocar aqui. Ah, no meu caso é 13. E vou dar uma queda de ombro da frente de 2 centímetros só. E já ligo aqui no finalzinho do meu decote, eu já tenho o meu ombro formadinho. Vou esquadrar aqui o final da altura da cava para me dar um limite. E já vou fazer aqui a curvatura. Eu poderia ajustar essa, essa medida aqui, mas eu vou franzir. Bom, aqui, gente, eu vou fazer o seguinte: vou alterar para fazer a peça das costas subindo 4 centímetros no decote. Então, eu vou retraçar aqui para fazer o decote das costas. E aí, eu tenho que me preocupar em acrescentar, quando eu for cortar a parte de trás, 2 centímetros para fora. Porque aqui eu preciso do transpasse para poder colocar o botão, tá? E aqui no ombro, eu vou marcar metade dessa queda aqui, ou seja, um, para ser o ombro da, das costas. Eu sempre coloco metade da queda da frente para queda das costas. Então, se eu desci dois para frente, eu coloco um para parte de trás, tá? E aqui a minha parte é, da frente, eu vou ter dobra do tecido centro-frente. Vou cortar no fio reto, vou cortar essa peça duas vezes na dobra, tá? Do tecido. A parte de trás eu vou cortar só duas vezes separado. Vou pegar a medida dessa parte aqui, dessa região, mesmo. Eu, tô, eu sei que não tá ajustada ao corpo da criança, então eu sei que a saia eu também vou precisar franzir, tá? Já tenho isso em mente. Então, aqui eu tô com uma medida de 16,5. Se eu multiplicar por 4, eu tô trabalhando com uma cintura. De 66 centímetros. Então, é com essa medida que eu vou trabalhar. Aí eu vou pegar o valor total da circunferência que você vai. É, da cintura que você tá trabalhando no molde e vai dividir por 6,25 Tá? padrão para infantil e adulto. E aí, eu vou ter aqui a medida que eu vou trabalhar de raio. Então, eu vou dobrar o meu papel aqui em dois. Eu sei que o meu, a minha parte da blusa tá aqui, ó, na outra ponta do papel. Vou dobrar o meu papel assim. Se eu dobrar o meu papel assim, só em duas camadas, eu vou fazer frente e costas separado. Se eu dobrar o meu papel assim, e mais uma vez ficando com quatro partes, eu vou riscar a minha saia aqui e eu já vou ter um godê completo. Fica a seu critério fazer assim, tá? Ou, do, ou da, dessa forma aqui. Se você quiser uma roda menor, não tiver tecido suficiente para fazer uma roda muito ampla, você pega a circunferência da cintura e divide só por quatro, tá? Vamos lá então, eu vou trabalhar com uma medida de dez e meio aqui e vou colocar a partir, ó, aqui a dobra do papel, aqui tá separadinho. Vou colocar então a medida que eu encontrei e vou fazer esse raio aqui, até chegar lá na outra ponta. Tá? Sem deixar a pontinha da fita sair daqui. Aí ah, eu já tenho essa medida aqui. Daqui pra baixo eu vou trabalhar o comprimento que eu quero. Então eu tenho um total de 56 centímetros de comprimento total do meu vestido. Sendo que eu já trabalhei a altura de 17, lembra? Então eu já tirei a altura da blusa. Então eu vou tirar aqui. Então eu tenho 39 de saia. Vou colocar 40 por conta da bainha fininha que eu vou fazer. E aí, na hora da prova, se eu achar que ainda tá muito grande, eu vou lá e tiro, né? Por isso que a gente tem a, a hora da prova. Eu, eu eu idealizei esse modelo vindo abaixo do joelho. Então, comprimento, você fica livre para colocar da forma que você quiser. Tá? Mais curtinho, longo, enfim. Mas a forma de fazer aqui é a mesma, tá? Então, eu não vou tirando daqui, olha, da marcação desse raio inicial aqui de cintura, ó, que tá bem aqui, ó. Então, tiro daqui, vou caminhando, sempre apoiando nessa linha, para poder fazer o comprimento. E aí, o nosso modelinho vai estar tá pronto. Eu vou ter por baixo uma saia com tecido, e por cima, a sainha de tule com a barrinha de renda. Então, agora eu vou cortar o meu molde. É importante você vir aqui depois e conferir se as duas laterais tá batendo, ó. Então, ok. Eu já não vou fazer uma, uma, um godê completo, porque eu sei que na parte de trás eu preciso colocar o um botão. Então, aqui eu só tenho, ó, a frente, tá? E aí eu tenho a minha cinturinha aqui, se eu quiser aumentar um pouquinho pra franzir mais, eu posso, tá? Sabendo que se eu tirar daqui, minha peça diminui de comprimento. Então, a gente vai sempre fazendo essas analogias, tá? já imaginando o resultado final que a gente vai ter. Nesse caso aqui, eu vou cortar aqui, ó, fio reto tá aqui, mas eu posso cortar no fio enviesado também, não tem problema nenhum, porque de qualquer forma uma parte da, da peça vai pegar no viés, então não tem, não tem muita regra. Eu vou cortar essa peça duas vezes, tá? Aqui eu tenho meu molde da peça de, de cima. Ó, a manga a gente vai fazer de uma forma bem simples, tá? A medida da cava, da criança, eu vou colocar aqui, a medida que eu trabalhei no molde. Metade da cava, né? Então, vou colocar aqui. E aí, eu vou colocar o comprimento da manga que eu quero na peça. Aqui, eu vou trabalhar com uma manga de 10 centímetros. Você coloca o comprimento que você desejar. Pronto. Então, aqui eu tenho metade da cava que eu usei na peça e comprimento da manga. Agora, eu vou pegar o primeiro número da medida do busto. Então, eu tenho aqui, ó, 55. Vou pegar o número 5. Se o segundo número passar de 5, eu arredondo de cá para 6, no caso. Vou ligar aqui e vou usar aqui, ó. Vou ligar essa, essa diagonal. Dessa parte superior aqui. Tá? Aqui, gente, é o meio da manga, tá? Então, eu vou pegar do meio pra lateral. Agora, eu vou vir aqui marcar o meio dessa diagonal que eu fiz. Eu tenho aqui 14, então eu vou colocar 7. Vou marcar o meio de novo. Das duas dos dois segmentos de reta que eu criei aqui em cima eu vou subir vou subir mais um pouquinho eu vou subir até o limite do papel aqui que é dois aqui a gente vai descer um e depois um agora eu venho com a minha curva lembrando gente que esse aqui é o meu kit de curvas para mundial tá tem na cor pink e na cor transparente tá aqui no acrílico transparente Daisy Costa para mundial réguas. então é o meu kit que nós criamos e é, lançamos ano passado. Beleza? O link tá aí na descrição. A gente vai ligar do início no ponto aqui que a gente subiu, no meio. Posso subir qualquer medida aqui para poder ficar mais harmoniosa essa curva, ó. Subiu um centímetro, olha como é que ficou mais bonita, né? Do que vir aqui dessa parte achatada. Agora, gente, é só a gente encontrar a melhor curva para ligar daqui no ponto do meio e daqui no, no final. Aqui eu poderia ajustar pro punho para circunferência do bracinho, mas eu quero franzir com lastex. Então eu vou deixar essa medida aqui mesmo. Agora eu vou dobrar a, bem aqui no centro. Ó, eu vou cortar na curva de cima. Ó, cortei na curva de cima. Agora eu vou vir aqui, vou tirar o excesso para deixar na curva de baixo. Essa curva aqui mais funda é a cava da frente. Então, já vou sinalizar que aqui é a cava da frente. Então, aqui é a cava das costas que ficou mais altinha, tá? Ó, deu essa diferença aqui, beleza? Aqui é o fio reto. Vou cortar essa peça duas vezes. A nossa modelagem tá pronta. Vamos então para o corte do tecido. Bom, a parte de cima, então, eu vou cortar aqui, ó. Vou dobrar o meio. Notem que eu tenho um pedaço pequeno de tecido, não precisa né de muito. Vou cortar primeiro o molde das costas. Vou deixar, lembra aqui, olha, que eu tenho que deixar é, um transpasse. Então, vou deixar dois centímetros. Posso riscar, posso cortar direto, aí vai da sua habilidade. Vou deixar uma folga de costura de um centímetro em todo o contorno que vai entrar costura. Porque eu só coloquei, gente, eu só trabalhei com folga de vestibilidade, que é o conforto, né? A folga de costura ela tem que entrar também. Então aqui eu já vou separar porque no centro costas, peça de trás, cortada. Peça da frente. Agora eu vou vir aqui tirar o excesso do molde das costas, ombro e decote. E essa daqui sim eu vou cortar na dobra, né? Ó, aqui eu resolvi cortar uma vez só, porque esse tecido aqui, gente, ele esquenta muito. Então eu vou fazer o acabamento de debrum que eu ia fazer na parte de trás, eu vou fazer aqui também. Então, aqui eu tenho a peça da frente. Vou cortar assim, ó, meio enviesado. Ah, aí eu tenho um desenho mais bonitinho, né? A gente pode brincar. Não vai interferir no caimento da peça. Aliás, a manga vai ficar assim até mais confortável. E eu ainda tenho uma padronagem diferente aqui na minha peça, tá? Ó, eu marquei aqui quem é a minha cava da frente. Porque eu tenho que dar um pique. E marquei o centro da cabeça da manga. Porque esse centro aqui, ele tem que casar com a costura do ombro. Então, tem que ter um pique no centro da cabeça da manga e na cava da frente. Vou cortar aqui pra fazer decote da frente. Ó, vou cortar no fim enviesado, tá? E o das costas. Ó, tenho as duas tiras para o acabamento. Bom, agora eu vou cortar a saia, ó, o comprimento aqui já tá no limite da meu do meu tecido. Aí eu vou vir aqui. Olha que maravilha! Caso o meu tecido não desce, aí eu teria que diminuir a roda aqui ó, cortar assim e ajustar aqui a medida da minha cintura. E aí eu cortaria assim uma roda menor. Ó, se eu colocar a saia bem aqui abaixo do bustinho dela, aqui ó, onde começa a barriguinha, eu já consigo visualizar onde vai bater a saia. Ó, e tá do jeitinho que eu quero mesmo, bem debaixo do joelho. Poderia aumentar, diminuir, enfim. Aqui tá maiorzinho, então vai dar aquela franzidinha aqui embaixo. É. <laughs> Pronto. E a manguinha, a manguinha ela vai vindo aqui e vai ficar aqui, ó. Fala tchau, depois eu volto. Bom, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é passar. Um chuleado nas duas partes do centro costas. Vou aproveitar e já vou passar também no centro das costas da saia também na barra. Agora eu vou vir aqui para reta e vou fazer os acabamentos do decote da frente e das costas, tá? Então eu vou vir para cá. Vou pegar aqui ó as tirinhas que eu cortei. Aí, eu vou fazer um acabamento, gente, em debrum, tá? Tem um vídeo aqui no canal que eu explico exatamente com detalhes é, esse tipo de acabamento. Então, vamos lá. Primeira coisa, eu vou colocar direito com direito do tecido. Costurar. Como o. O viés aqui, o tecido da tirinha tá no, no fio enviesado, eu consigo dar aquela esticadinha que ele acomoda com facilidade no, na curva do decote. Então o caimento fica mais bonito do que se você fizer no fio reto. Aí eu corto excesso, ó, vou abrir a tira e vou pespontar aqui, ó. Costurei aqui, aí eu abro a minha folga de montagem de costura aqui, ela vai estar tá pro lado da tira e eu faço um pesponto aqui bem rente a minha borda de montagem agora eu viro tudo pro avesso vou virar aqui ó tudo pra dentro e aí eu viro mais uma bordinha para dar o acabamento aí essa tirinha ela vai ficar toda pro avesso Enquanto que no lado direito da peça só vai ficar a marcação da costura, dessa última costura agora. E aí, quando a gente corta a tirinha bem no, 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 no viés, nossa, fica, o acabamento fica perfeito. Fica bem assentadinho no decote. E aqui atrás só o pesponto ponto Vou fazer esse mesmo é, acabamento no outro decote das costas e na frente. Prontinho, ó. Fiz aqui então essa costura, tá? Fiz o acabamento. Agora eu vou colocar. Direito com direito pelos ombros. Vou passar essa costurinha aqui na reta e vou lá pro overlock para fazer o acabamento. Agora vou começar a aplicar os meus aviamentos de decoração. E aí, gente, vai muito a critério de cada um, tá? Vou usar a fitinha vermelha e essa branquinha aqui para colocar no busto e a amarela eu vou deixar para colocar na no filó. Eu vou colocar passando da frente até a parte de trás. Então, eu vou fazer assim, ó. Coloquei a linha e agora eu vou costurar de um lado, passar pelo ombro. Vou terminar lá na peça das costas. Aí, eu corto o excesso. Do lado de cá, eu vou encaixar a branca. Aí eu vou repetir a mesma coisa pro outro lado, tá? Olha como é que ficou. Ó, na frente ficou assim e atrás, né? Porque, como tá aberto, eu fiz de uma vez. Vou fazer igual aqui. Aí, agora então, eu vou vir na manga. Vou pegar a minha manguinha, vou abrir a minha peça. Aí eu tenho aqui a minha cava. Aqui é a minha peça da frente. Lembra que eu dei um pique na minha cava da frente? Da manga? Então, eu vou posicionar certinho aqui. E eu dei um pique, lembra que eu dei um pique logo no, na cabeça da manga e eu falei que ela tem que casar com a costura do, do ombro, né? Isso vale para qualquer modelo de blusa ou vestido, tá? Dá uma olhadinha aqui, olha, eu tô vendo que eu preciso franzir um pouquinho essa manga porque eu subi a cabeça da manga na modelagem, lembra? Então tudo isso a gente vai ajustar agora, eu vou aumentar o ponto da minha máquina pro máximo e vou passar uma costura bem bem assim na bordinha e eu não vou cortar a linha, eu vou puxar, ó. Por quê? Aqui eu vou começar a puxar esse excesso de linha pra gente conseguir franzir. E eu quero mesmo o efeito de franzido, né? Não vou fazer só, não vou só embeber. E aí eu já consigo, olha, o formatinho da minha manga com o topo franzido. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, vou passar uma costura com ponto bem frouxo. Você pode usar um pé calcador, mas aqui é tão pouquinha a área que eu não acho que nem vale a pena a gente trocar agora é só costurar a manga na cava da peça vou fazer primeiro na reta depois eu passo o acabamento no overlock ó costurei vou passar aqui o overlock ó fiz aqui o chulhado vou aproveitar já vou fechar aqui a manga e a lateralzinha da peça. Aqui na saia, eu vou marcar onde vai ser o centro da frente, porque essa abertura aqui é o centro das costas, né? Antes, eu já vou aproveitar e fazer a bainha da minha, da minha saia. Vou virar uma vez só porque eu já chulhei. Aqui na barrinha do filó vai ser onde eu vou costurar aqui no overlock essa peça aqui, tá? Então eu vou colocar assim e vou passar a costura. Posso fazer a bainha no final de tudo também, aí fica a seu critério também, tá? Pode mudar essa ordem também da bainha. Bom, agora que eu já fiz essa parte aqui, ó, já preguei a rendinha aqui na barra do filó, eu vou vir franzir as minhas peças. E para isso, eu vou utilizar o meu calcador de franzinho. Vou fazer o franzidinho bem de leve aqui na peça da blusa. Leve franzido aqui também. Eu vou franzir o filó direto aqui no Ultralock. Que é puxando a minha alavanca daqui pra frente, descendo a alavanca lateral para baixo e colocando no dois. Agora eu vou encaixar, olha, com a peça certinha pra cima. Ó, tomando cuidado aqui, ó, direito a costura para baixo. Para não ficar essa costura aqui do overlock aparecendo, o que, que eu vou fazer? Eu vou tombar essa costura aqui para baixo. E vou pespontar por cima da tira. Tá vendo? Eu vou esconder a minha folga de costura embaixo da, da minha tirinha aqui de renda. Então, ó, com a minha saia com a parte bonitinha pra cima, ó, já o direito. Vou colocar uma em cima da outra. Aqui também tá o direito pra cima, a forma que vai vestir mesmo. Vou unir pela cintura com uma costura. Então, ó, vou juntar aqui uma costura reta. Já tenho aqui a minha saia de filó presa por cima da saia do tecido e ela tá maiorzinha, olha, tá cobrindo a barra de baixo. Agora a gente vai unir aqui pela cintura. Vou marcar o centro do o centro frente, né? O meio da, da minha saia aqui com alfinete. Vou colocar aqui, ó, e vou tombar. Vou costurar então, unindo essa parte superior com a parte da blusa, primeiro na reta e depois no overlock. Ó, agora a gente tá fazendo a prova pra ver se tá ficando do jeito que a gente pensou. Então, olha só, tá exatamente na altura que eu idealizei, decote. A manguinha também, ó, tá mais larguinha, tá vendo, ó? Filha. Nessa altura aqui onde vai fechar, e olha que eu tô com a blusinha de malha por baixo. Eu vou conseguir fazer o transpasse. Não, essa é a hora de você ver se precisa franzir mais ou se precisa soltar um pouquinho do franzido. Antes de ir pro overlock. Tá? Então prendeu com a costura reta, faz a prova e vê se está precisando ainda de algum ajuste. Ó, aqui eu também estou conseguindo ver que tá o comprimento que eu quero mesmo. Olha, que a gente idealizou. <laughs> Peraí, filha, deixa aqui. Ó, tá do jeito que eu queria mesmo. Tá. Daqui a pouquinho a gente volta, tá? Mãe, eu vou colocar o cajinho. Mas não tá pronto ainda, não. Eu não vou colocar? Já já a mamãe te chama de novo, tá? Falta terminar. É <laughs> Ó, pra fazer um arremate aqui, um acabamentozinho aqui, eu vou colocar uma tirinha desse cetim amarelo só na parte de cima da blusa, ó. Nessa partezinha de baixo aqui. E aí fica mais fácil se você jogar a folga de costura da saia pra baixo, tá? Pra saia mesmo. A minha abertura de abotoamento, ela tem que passar para a saia, senão vai ficar apertado para entrar e tirar a roupa na criança, tá? Então eu vou marcar dois dedinhos aqui abaixo da, da divisão da saia e a partir daqui eu fecho, direito com direito. Ó, vou fechar a partir daqui reto e overlock. Bom, agora pra gente já começar a finalizar a nossa peça, eu vou fazer o franzidinho na manga. Utilizando elástico comum, eu posso medir aqui e, e tirar, ou medir na peça, ou medindo no braço da pessoa mesmo. Mas eu vou vir aqui, ó, e vou tirar cerca de dois dedos. Aí eu vou conseguir esticar, dar uma franzidinha. Vou segurar aqui no final. Agora, para finalizar, eu vou colocar o botãozinho aqui atrás e colocar os lacinhos aqui na parte da saia do tule. gente então esse aqui é o resultado olha que lindo fala sério se não tá cara de loja gente olha esse vestidinho que você pode estar tá adaptando é claro como eu falei ele tá temático né é um vestido temático para a festa junina mas a mesma estrutura de modelagem você pode estar tá utilizando para fazer vestido para o dia a dia não tem diferença nenhuma se você for fazer para dia a dia e não quiser estar tá utilizando tule que fica com muito cara de festa você pode estar tá utilizando renda renda de malha Pode estar utilizando outros tecidos para sobreposição. Um vestido desse aqui numa loja, você não vai pagar menos de 80 reais, tá? Então, olha como que você economiza e olha as possibilidades, que mais uma possibilidade que você tem de ganhar dinheiro com a costura. Sempre falo isso e aqui a moda infantil você tem, olha só, um lindo modelo para poder oferecer aí caso você já trabalhe com a costura. Se você caiu aqui de paraquedas, não faz parte ainda da nossa família aqui no canal, então já se inscreve no botãozinho vermelho e não deixa de interagir, gente. É muito importante você deixar o seu dedinho para cima, curtir o vídeo e ó, compartilhar nas suas redes sociais para outras pessoas também curtirem esse tutorial maravilhoso que eu trouxe para vocês hoje. Um beijo no coração, fique com Deus e até o próximo vídeo.